Ré, mi, fá, sol, lá, si, do, ré. Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de número 111 desse maravilhoso e belíssimo instrumento, harpa. Aula de número 111, cordas, cores, tonalidade, ré bemol maior. É isso mesmo. Essas notas que vocês acabaram de ouvir, ré bemol, mi bemol, fá, sol bemol, lá bemol, si bemol, dó, ré bemol, são essas notas, somente essas notas, que basicamente nós utilizaremos quando estivermos na tonalidade de ré bemol maior. Então, neste tom de ré bemol maior, a melodia, a harmonia, os acordes utilizarão destas notas para formarmos a tonalidade de ré bemol maior. Então, nesta aula, nós iremos fazer a correlação das cordas da harpa com a pauta musical e também as cordas azuis e vermelhas nas três configurações básicas que nós conhecemos. Então, é de suma importância memorizar a escala de Ré bemol maior, compostas pelas notas Ré bemol, Mi bemol, Fá, Sol bemol, Lá bemol, Si bemol, Dó e Ré bemol, e aí vai repetindo as notas conforme as oitavas. Tonalidade Ré bemol maior. Então aí nós temos a configuração 1, onde as cordas vermelhas são as notas Fá e as cordas azuis as notas Dó. A tonalidade de Ré bemol maior requer 5 acidentes na armadura de clave, que são 5 bemóis, são eles Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol e Sol bemol. Para então obter a tonalidade de Ré bemol na harpa, você deverá afinar todas as cordas Si, Mi, Lá, Ré, Sol de todas as oitavas da harpa em bemol, ok? Então, essas cordas originalmente estavam no natural, então você vai afinar elas todas em bemol, conforme esse diagrama que está representado aqui. Veja aqui esse Bzinho, né? Então, pegando aqui da esquerda para a direita, temos essa corda azul, que é a nota Dó. Subindo, né, a escala, nós temos o Ré. Então, esse Ré, essa corda Ré tem que ser Ré bemol. A corda Mi é Mi bemol. A corda Fá é no natural. A corda Sol, ela tem que ser Sol bemol. A corda Lá tem que afinar ela em Lá bemol. E a corda Si, Si bemol. Então, você afinando dessa maneira todas essas cordas em bemol, você obterá a tonalidade de Ré bemol maior. Então você deverá fazer esse mesmo procedimento para todas as demais oitavas. Todas as oitavas da harpa, as notas Si, Mi, Lá, Ré, Sol, deverão ser Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol e Sol bemol. Lembrando que as cordas vermelhas são as notas Fá e as cordas azuis as notas Dó. Então você tem aí a correlação de todas as cordas da harpa. Você seguindo aqui essas setas, a relativa no piano, as notas que nós vamos apertar. Agora vocês percebam que no teclado, né? Está aparecendo lá o Ré bemol, o Mi bemol, o Sol bemol, o Lá bemol e o Si bemol.
São essas notas que nós utilizaremos, ok? Para poder fazer a tonalidade de Ré bemol maior. E mais abaixo está lá a escala de Ré bemol maior e as respectivas notas que deverão estar bemóis. E quais são as notas que deverão estar em bemol? O Si, o Mi, o Lá, o Ré e o Sol. Ok? Você fazendo assim, e começando a escala no Ré, você estará tendo a tonalidade de Ré bemol maior. Então, esta é a configuração 1, onde todas as cordas vermelhas são as notas Fá e as cordas azuis as notas Dó. Tonalidade Ré bemol maior na configuração 2, onde configuração 2, as cordas vermelhas são as notas Dó e as cordas azuis são as notas Fá. Então, de cada oitava, nós vamos ter que as notas Si, Mi, Lá, Ré, Sol, nós vamos ter que colocar essas notas meio tom abaixo, ou seja, o Si vai virar Si bemol, o Mi, Mi bemol, o Lá bemol, o Ré bemol e o Sol bemol. Então, para todas as oitavas da harpa, ele deverá ser afinado dessa maneira. Porque na tonalidade de Ré bemol, nós temos aí os cinco acidentes na armadura de clave, que é o Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol e o Sol bemol. Como as cordas vermelhas são a nota Dó, a próxima nota é Ré, então aí vai afinando, né? Conforme já falado, cada uma dessas cordas para obtermos a tonalidade de Ré bemol maior. Então temos aí a correlação das cordas nessa configuração 2 com as teclas do piano e mais abaixo está a pauta musical. Configuração 2. As cordas vermelhas, notas Dó, e as cordas azuis, as notas Fá. Tonalidade Ré bemol maior na configuração 3. Na configuração 3, as cordas vermelhas são as notas Dó, enquanto que as cordas azuis correspondem às notas Sol. Para obtermos a tonalidade de Ré bemol maior, necessitamos de cinco bemóis na armadura de clave, que são Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol e Sol bemol. Então, para cada oitava da harpa, nós deveremos afinar as cordas Si, Mi, Lá, Ré, Sol em Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol e Sol bemol. Fazendo isso para todas as oitavas da harpa, nós obteremos a tonalidade de Ré bemol maior. Lembrando que na configuração 3, as cordas vermelhas são as notas Dó e as cordas azuis as notas Sol. Escala de Ré bemol maior. Bom, aqui finalizamos a nossa aula de número 111. Cordas, cores, tonalidade de Ré bemol maior. Nesta aula nós vimos toda a correlação das cordas da harpa na pauta musical na tonalidade de Ré bemol maior. Vimos também as três configurações. Configuração 1, 2 e 3 das cordas azuis e vermelhas. E a importância de nós nos localizarmos na pauta musical e também no teclado do piano. Então, nós sabemos que quando estamos executando as melodias, músicas na tonalidade de Ré bemol maior, nós utilizaremos de
cinco acidentes na armadura de clave, que é o si bemol, mi bemol, lá bemol, si, mi, lá, ré bemol e o sol bemol. Ok? São esses cinco bemóis que iremos utilizar para alcançarmos a tonalidade de ré bemol. E relembrando que as notas que nós iremos executar, utilizar na tonalidade de ré bemol, são as notas da escala de ré bemol, que é ré bemol, mi bemol, fá, sol bemol, lá bemol, si bemol e dó. Com essas notas, nós iremos executar a tonalidade de ré bemol maior. Bons estudos, procurem se atentar bastante nos tópicos dados, em todos os conceitos e exercitem bastante, ok? É importante essa pluralidade, né, de tocar em vários tons, não se ater somente a um tom, conhecer também as configurações possíveis das cordas azuis e vermelhas. Bons estudos e até a próxima videoaula. Forte abraço e Deus abençoe a todos vocês.